E aí galera, tá legal? Tá legal? Pepe Moreno, galera do YouTube. Tô aqui em Macaúbas, na Bahia, né? Cidade onde eu nasci. Nasci num povoado chamado Veredinha e sou aqui de Macaúbas, né? Vou mostrar pra vocês a cidade daqui de cima. Tem um Cristo, tô vendo subindo aqui, né? Vou mostrar pra vocês a cidade de Macaúbas, Pepe Moreno aqui de cima, do Cristo. Tem um Cristo aqui igual o do Rio de Janeiro. Vamos lá. Né? Olha aí, ó. Sertãozão aqui da Bahia, como é que é? Galera. Olha os cachorros cantando. Os cachorros latindo, né? Ixi. Aqui já dá pra ver um pouco da cidade, Macaúbas. Lá embaixo. Olha lá, né? A igreja. Nossa Imaculada Conceição, deve ter um palco. Vamos subir, vamos mostrar mais lá de cima. Bonito, uma serra bonita, né? Tem aqui na Macaúba. Olha lá. Coisa bonita aqui, ó. Hospital da cidade de Macaúba, Cristo. Que mato é esse? Rapaz, olha que mato bonito. Mato bonito, olha. Cheiroso. Esse é um mato, é um pé de. Esse é um pé. Acho que é um pé de algum negócio de fazer chá. Bem cheiroso. Top, top. Vamos lá em cima me mostrar a cidade lá de cima? Vamos? Vamos aqui, ó. Aqui, ó. Olha. Bonita a cidade de Macaúba, viu? Galera, aqui é um pessoal. Só caprichoso aqui nas casas, umas casas bonitas, olha lá, né? Só pra você ver, ó. As casas bonitas aqui em Macaúba, bem. Casas grandes. Olha a serra bonita. Vem cá, galera. Vamos cá, vem cá. Vamos subir aqui no Cristo. Chega um Pepe Moreno. Aí o Cristo. Tô em Macaúbas, na Bahia. Cidade do Pepe Moreno, né? Desde já vai se inscrevendo no meu canal aí, Pepe Moreno Oficial. E também no canal da minha filha, Alice. Tá legal no YouTube, hein, galera? Se inscreva aí. Ajuda a Alice aí, que a Alice é legal, velho. Tá postando vídeo pra galera aí. Vamos lá. Chega pra cá. Aí o Cristo. Cansa, viu? Cansa, cansa, cansa. Esperando aqui. Olha. Vim lá de baixo. Jogava muita bola, mas parei de jogar bola. Aqui, ó. Um bracinho aqui também, do Cristo aqui. A galera deve vir pra cá sentar, namorar, né? Bater um papo aqui com as meninas. Vai ser legal aqui. Cansei. Vamos subir ali. Vem pra cá. Chega. Por aqui, né? Passa também. Chega. Chega. Olha lá. Vai. Bora, bora. Olha aí. Bonito, tem o Cristo. Rapaz, tá fazendo. Olha o pé do Cristo aqui de Macaúba. Visão legal, hein, galera? Olha, o cara tá construindo uma mansão lá em cima, lá da serra, lá, né? É, mansão lá, tá? Casarão doido, olha. Serra bonita, né, galera? Olha, Brasília tá pra esse lado aqui, atrás da serra. No meu mapa de cabeça, sabe? Brasília tá pra esse lado aqui, atrás da serra, nesse rumo. São Paulo. São Paulo, galera, lá, ó. Na estrada pra lá, ó. São Paulo tá pra lá, ó. Lá pra Ribão. E aqui, Salvador. Salvador já fica pra esse lado. Onde eu nasci também, Veredinha, pra cá também, né? Olha, Veredinha pra cá. Salvador também pra cá. Agora, Piauí, Maranhão.
Já fica aqui pra trás. Ceará. Ó. Ceará, Piauí, pra cá. Trazão aí da serra aí. Que legal o Cristo, hein? Olha. É isso aí, galera. Olha que imagem bonita aí do Cristo aqui de Macaúbas, na Bahia. Galera que não conhece, quando vier pra Macaúbas, vier pra Bahia, vem aqui em Macaúbas. Tem muitas coisas bonitas aqui. Tem a Praça Imaculada Conceição. Vou lá gravar um vídeo pra vocês também, lá na praça. Postar aí pra galera do YouTube, galera do que curte aí Pepe Moreno Oficial. E ali, se tá legal, tá legal. Olha que imagem legal. Top. Olha o sertãozão aqui. Olha o sertãozão. Sertãozão da Bahia, galera. Olha aí. Uma cidade de Bipitanga, fica pra colar. Bipitanga lá pra baixão. Lá. Vamos onde é que tá meu dedo, lá embaixo. Paramirim. Lá também a cidade. Tá vendo uma estradinha lá, Lanjão lá? A estrada Paramirim fica pra lá. Bom, galera, é isso aí. Vou finalizar o vídeo aqui. Chega pra cá. Agradecer a todos vocês. Pepe Moreno agora com barba, corte de cabelo mais legal aí, né? Tô adaptando aí a barba, vamos ver se eu gosto aí, né? A galera tá gostando, é isso aí, tá legal? Se inscreva no canal aí, curte, deixa seu like no canal de Alice, tá legal, minha filha, tá legal? Um abraço, galera do YouTube, vamos lá na praça, quero mostrar pra vocês onde o Pepe Moreno tocou, onde vários prefeitos aqui me deu a oportunidade de tocar. O Sebastião Nunes foi prefeito dessa cidade. Amelinho, um grande prefeito também, né? Tem um candidato aqui também, sempre candidato aqui, não ganhou, mas ele me trouxe aqui também, foi um show aqui. O Neto Nogueira também já me trouxe 2004. E é isso aí, um abraço do Pepe Moreno. Tá legal, tá legal. Um abraço, galera. Se inscreve no meu canal.